gente, esconde os cotovelos, escondendo os cotovelos, pés quadril, pés quadril. Não dá o braço direito pra ele. Não dá o braço direito pra ele. A mão esquerda na cola, empurrando a cara dele. A mão esquerda empurrando a cara dele. Antebraço esquerdo na cara. Cruza os pés, pés quadril. And the winner on mat number two, Bernardo Faria. On mat number two, from Czech mat, introducing Rodrigo Cavaca. And his opponent from Alianza, Antonio Peinado. Aqui no quadril dele. Isso, grande distância.
Quando ele levantar essa perninha aqui mesmo, Marcelinho, só se arrumar. Base lá. Pé direito, pé esquerdo, ajeitou bem. Direito em algum lugar, não tinha pegada solta. Agora sim. Essa distância aí, ó. E o meu chifre fora também com a mão na cara. Boa, se arrumou. Pé esquerdo no braço. And your winner on mat number one, Marcelo!